É, galera, estamos empenhados ainda na 112, trabalhando bastante. Vocês viram no último vídeo que nós estamos fazendo o banco dela, faltando aí dar um talento nos para-choques. A gente resolveu de colocar o para-choque de fibra de volta, mas não vai ser hoje, porque primeiro a gente foi dar uma arrumada nesse aí e também vamos restaurar o nosso. Mas o vídeo de hoje é outro, rapaziada, não é sobre para-choque. É, hoje nós vamos fazer a parte aqui do compartimento do motor, que vocês viram que a gente comprou a manta. Então vamos fechar toda a manta aqui no motor. Vamos também botar um feltro na cabine e eu vou estar mostrando pra vocês aí, beleza? E os bancos, logo mais eu vou trazer o vídeo pra vocês ficando pronto, beleza? Antes de começar o vídeo, galera, vou mostrar pra vocês aqui sobre o painel de avião. Ó, hoje a gente recortou aqui a espuminha, ficou bem retinho. Agora falta a gente fazer a capa por cima. A gente conseguiu uns porta-copo também, ó, que é uma coisa que não tinha na 112. Agora vai ficar bom pra nós quando a gente estiver viajando, quiser tomar uma coisinha, entendeu? Ali, ó. Vai ficar filé, beleza? Fala, rapaziada, beleza, galera? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, galera. É, hoje vamos começar mexendo nas partes de tapete aqui dentro da 112. Vocês viram no último vídeo que a gente começou já mexendo no painel. E a gente já também arrancou fora os bancos. Mas hoje é a parte dos carpetes, rapaziada. Mas antes de tudo, eu vou pedir pra você que ainda não é inscrito no canal, convido você a vir fazer parte. Seja muito bem-vindo, venha fazer parte da nossa família. Se inscreve no canal, deixa o likezão pra estar nos fortalecendo. E segue no Instagram que vai estar aparecendo aí na tela, que lá vocês vão estar por dentro de tudo que a gente anda fazendo, né, chapa? Segue o chapa lá também, ó, Gui_Eduardo. É isso, né? É isso. Bora bater 1000 seguidores que ele quer trocar o nome lá. Galera, é o seguinte, rapaziada. Vocês podem ver que a forração de baixo a gente já fez. A gente já botou um isolante térmico. Isolante térmico não, um anti-ruído isso aqui, né? É um feltro, rapaziada. A gente botou o feltro por baixo. E agora vamos chegar nas partes dos carpetes. O que que é? Olha a gambiarra que nós estamos fazendo aqui hoje, galera. É o seguinte, a gente foi atrás de comprar os carpetes novos, mas a gente não achou nenhum que presta, mano. A gente achou só uns fininhos, uns bem vagabundo, pra ser sincero, falar a palavra certa. E a gente não gostou daqueles lá. E o que que a gente fez? A gente foi no ferro velho do amigo nosso aqui da nossa cidade e a gente pegou dois carpetão de Ford Explorer. É os carpetão tipo da minha caminhonete, só que esse aqui é do porta-mala. Pra quem não sabe, a Explorer é que nem uma Blazer, é uma caminhonete fechada atrás. Aí o carpete do porta-mala é bem grandão, ó. E o que que a gente fez? Tinha dois lá, a gente negociou com ele e trouxemos pra casa. E o que que a gente vai fazer? A gente vai recortar ele certinho, ó, pra 112. E vamos usar esses carpetes de carro aqui mesmo. Porque ele é mais grosso, ó. Mais grosso, mais resistente. E fica mais daorinha, beleza? Tem uns buracos ali do cinto e coisa errada, mas tem umas coisas que a gente vai dar um jeito de arrumar. Faz um remendo e também depois a gente vai jogar um tapetinho por cima. Vai ficar legalzinho, galera. Beleza? E vamos fazer isso até aqui também, porque aqui o banco vai tapar, então não precisa mais do que isso. E galera, o painel de avião tá aí, ó. Como eu falei, falta aquelas peças lá ainda. E falta fazer o acabamento por cima, que vocês vão estar vendo nos próximos vídeos aí, que vai ser uma surpresa também pra vocês, o que a gente vai fazer. Quando a gente for fazer os bancos, vocês podem ver que os bancos não tá aqui, a gente vai estar fazendo essas partes do painel ali, beleza? A gente vai recortar primeiro agora, galera, fazer bem certinho o molde da 112, aí nós vamos lavar, porque tá sujo, podre. Então a gente vai primeiro cortar, lavar. Aí depois a gente começa a montagem por dentro. Mas vai ficar legal, mano. Fica legal. E o bom desse carpete aqui é que ele é fácil limpar, rapaziada. Passa um aspiradorzinho e já fica zerado. Como eu falei, ó, conseguimos porta-copo. Porque esse porta-copo é tipo de ônibus. É a mesma coisa que de ônibus. A gente vai botar também no painel. A gente vai... Queremos colocar um aqui, ó, pro passageiro, né? E um a gente vai escolher um lugar bom ali também. Porque na 112, galera, não tem nada de porta-copo. E às vezes a gente para no posto, pega uma coca pra tomando, uma água. E daí sempre tem que estar aqui, segurando na mão. Daí é ruim, então a gente decidiu comprar dois desse aqui pra estar botando a 112 ali. Ó, galera, como a gente não tem muito dinheiro pra estar gastando agora, a gente vai fazer só assim mesmo por enquanto, pelo menos, rapaziada. Vocês viram que a gente conseguiu cortar bem. Aí esses detalhezinhos que tem ali, vamos deixar esses tapetinhos aqui. E vamos mandar fazer um top lá na... Pelo menos pro motorista, né? Pelo menos pro motorista vamos fazer mandar fazer um tapetinho top. Então agora, chapa, vai lavar os tapetes, chapa? Bora, chapa. Você não tem boca pra falar com a galera, chapa? Vamos. Hã? Vamos. Então fala mais alto, chapa. Beleza, galera? Vamos lá, chapa. Enquanto o chapa vai lavando os tapetes, a gente vai dar continuidade aqui no painel aqui, galera. Vai lavar com a mangueira ou com a mangueira? A lata tem que ficar fora, né? Não sei. A lata é rapidinha. Pega um sabão em cima lá. E mete bala, piazinho. Galera, a gente passou mais um feltro por baixo, rapaziada. Quatro camadas, mano. Ó, uma, duas, três, com essa aqui bem grossa. Quarta camada.
E mais os carpetes que o Chapa tá lavando lá na frente, que é o acabamento de cima. Então eu acho que agora barulho não vai entrar pra dentro do 112, hein? E ficou da hora, mano. Nem calor, mano. Nem calor. Vai ficar top, top, top. Agora o que a gente vai fazer? Vamos. O painel, né? Vamos. Hã? Suporte da cama? Ah, é, tem que fazer o suporte da cama. Da caixa também. Da caixa. Depois a gente parte pro painel. Falando em painel, galera, a gente tem umas novidades aqui pro painel, mas vocês vão vendo só nos próximos vídeos aí, beleza? Um inscrito do canal, amigo nosso, que tá ajudando nós nesse painel 113, Topline. Topline não, é painel de avião. Mas deixa eu dar primeiro um recadinho pra vocês. Se ainda não faz parte da nossa rifa da lancha, que tá esperando o quê, galera? Além de tá concorrendo uma baita de uma lancha, vocês vão estar ajudando nós e muito aqui no canal a tá arrumando a nossa 112. Galera, é muito simples, rapaziada. Tem o primeiro link da descrição, é o vídeo explicando como que funciona a rifa da lancha. Com apenas 40 reais, é 40 reais, rapaziada. Vocês podem estar concorrendo. Quem sabe, se Deus quiser, você pode estar ganhando a nossa lancha, rapaziada. Como eu falei naquele vídeo, a nossa lancha vale entre 30 e 50 mil reais prontinha. Então, 40 reais não é nada perto do valor dela. Ah, mas tem gente que fala que não tem nem como andar, não tem onde nem guardar. Mas não importa, galera. Você já pensou, se você ganha uma lancha por 40 reais, você pode vender ela e ganhar muito dinheiro em cima. Além de você estar me ajudando a eu estar vendendo a rifa para nós estar mexendo na 112, vocês concorrem a uma lancha que vocês podem estar usando ela ou até mesmo vendendo para arrecadar um dinheiro para vocês também. Beleza, galera? Então o primeiro link da descrição é o vídeo que eu estou explicando para vocês como funciona a rifa da lancha, mas também na descrição tem tudo especificado bem certinho como é que é as regras da rifa da lancha. Corre lá, porque eu já vendi bastante número, rapaziada. Daqui uns dias tu fica sem número. Então, bora lá, vamos contar um pouquinho com a sorte. Desde já desejo uma boa sorte a todos que fazem parte da rifa da lancha. E aí, Chapa, tá lá? Ai, viado, velho. Tá ficando bom isso aí ou tá, Chapa? Hã? Vai saber quem é. Tá ficando bom, né, Chapa? Olha como tá marrom ali, que ficou bem cinzinho. Da hora. Galera, só pra vocês terem noção, olha a bagunça que tá aí, ó. Tudo da outra coisa que tava na 112. Bastante coisa, rapaziada. Bagunceira, hein? Galera, isso aqui vamos fazer a parte de baixo da cama aqui, ó. O suporte da cama. Pra nós estar botando a nossa caixinha nova daqui uns dias. Porque essa nossa aqui tá um bagaço. Mas tá tocando, galera, tá tocando. Mas como o Sartor lá falou que ia fazer uma caixinha nova pra nós, aí já vão deixar prontinho pra pessoal chegar daqui uns dias e colocar, entenderam? É, galera, olha só o que a gente conseguiu também lá no Ferro Velho. Conseguimos os cintos novos, praticamente novo. É do Celta, como tá colocando. Hã? Ah, é verdade, galera. Tá precisando lá. Pois é, o Léo? É. Olha aí, Léo, cadê? Não, esse lado aqui não tá guardado. Olha lá, tem o cintinho vermelho. Pra quem não sabe, esse cinto que nós usava aí é do Palio 1.8R. A gente vai sacar fora, né? Porque não tem nada a ver com o vermelho e com os azul que a gente tá usando. Então, se alguém quiser o cinto vermelho, acho que era o Léo Gambiarra que tava precisando do cinto, rapaziada. E então, é, Léo, se tu estiver assistindo o vídeo e tá precisando mesmo, só entra em contato com o Paulo lá que tá na mão. Só vir buscar ou dar um jeito de nós mandar pra você. Beleza, Léo? Não, aí tem que ser na ponta, né, Paulo? Aí, ó, que daí já fecha aquele buraco ali que tem ali, ó. Aí, ó, vai ficar legal, hein. E fica mais perto da cama também. Beleza, galera? Ó, lá nós catamos uns... Conseguimos também uns alto-falantezinhos, originalzinho, ó. Original Mitsubishi, rapaziada. Isso aqui deve tocar legalzinho. Então, devagarinho, vai se ajeitando a 112, né, galera? Agora, por dentro. Depois tem que fazer a parte da pintura ali fora, que vocês estão me cobrando bastante, eu vejo nos comentários aí. Mas a gente tá fazendo partes por partes, rapaziada. Chassi, não temos lugar pra pintar. Chassi, cara. É. Chassi, nós estamos sem lugar pra pintar. Antigamente, nós pintava aqui na rua, só que... Ah, a gente se incomoda com os vizinhos. Então, a gente não vai pintar aqui na rua. Então, a gente tá sem lugar pra pintar. Mas nós vamos fazer isso antes de colocar a calceria. Fica tranquilo aí, galera. Fica tranquilo que a gente vai pintar o chassi antes de colocar a calceria. Aquele trato top. Olha o suportão da cama. A cama, pra quem não sabe, ela ergue. Então ali embaixo é tipo um compartimento também pra guardar nossas bagunças. Galera, nós estamos fazendo essa parte de baixo da cama aqui agora. Pode ver que a gente já fez uma madeira lá. Daí encaixamos junto com a nossa caixa de som. Que daqui um dia vai vir uma caixa nova, né? Mas por enquanto vamos usar essa mesmo. A gente já arrancou fora a capa dela. Vamos fazer uma outra. Aqui também agora estamos fazendo uma madeira, daqui a pouco já vamos parafusar agora para deixar pronto o suporte da cama. E aí o suporte tá, pelo menos a armação já tá pronta, entendeu, galera? Depois a gente só encapa, deixa bonitinho também. Galera, voltando com o tapete aqui da caminhonete que eu falei, da Explorer, aí ó,
Tá ficando filezinho, rapaziada. Tô botando uns parafusinhos nas pontas dele pra... Só pra ficar firme, entendeu? Mas ficou bem legal, mano. O chapa lavou. Deixamos a tarde inteira no sol e aí, ó. Ficou zerado. Zerado, zerado. Essa parte aqui da porta da cama também tá pronta. Tá tudo fixo já, ó. Essa parte aqui da caminha, ó. Tá tudo certinho. Agora só falta nós encapar essas partes aí. Deixar bonitinho. Mas primeiro vamos dar continuidade aqui no assoalho. Deixar os dois lados certos. E aí depois a gente mexe nessa parte aqui. Mas olha só. Ficou bem padrãozinho mesmo, galera. Bem da hora, da hora, da hora mesmo. Depois a gente manda fazer uns tapetão agora, né? Faz um tapetão com o simbolozão da Scania aqui. Ou alguma coisa do canal. Ficaria legal também. Hã? Já fica top, galera. Nossa ideia mesmo é fazer uns tapetão da Scania agora. Padrão FIFA, rapaziada. A gente até tem uns tapetinhos aqui, mas esses aqui são curtos. Nós aproveitamos e pegamos junto lá. Mas só pra nós ter uma noção mesmo. A gente quer fazer assim, galera. Se até se alguém souber aí, ó. Quem assiste nós aí que trabalha com isso, se tiver como tá entrando em contato com a gente quer fazer uns tapetinhos nesse formato aqui, galera. Desse carpete. Desse maior, né? Desse carpete, só que maior, né? Fazer o padrão tamanho da Scania. Então se alguém trabalha com esse tipo de tapete, deixa nos comentários aí, rapaziada, que a gente entra em contato com vocês, beleza? Olha aí, galera, que bonitinho que ficou, rapaziada. Ah, ficou show de bola. Tudo coisa reciclada, remendada, enjambrada e mais o que... Mas ficou legal, galera. Ficou padrão FIFA dos enjambres, mano. Ficou bem bom mesmo. Só que no meio que essa emenda aqui, a gente vai fazer um... Aqui vai a cama, a gente tem aqui. É, a cama vai tapar bastante. Aqui no meio, a gente mete um tapetão. Show de bola. Falar um negócio, galera. A gente tá fazendo meio nas gambiarras as coisas aqui, mas eu acho que vocês vão se surpreender até o final de tudo. Até não é deixar pronto o que a gente tá querendo fazer agora, semana. Eu acho que ainda vocês vão se surpreender. De todas as gambiarras que a gente tá fazendo, coisa arada, vai ficar top. Top mesmo, galera. Então vai esperando por aí que vai vir uns vídeos top pra vocês aí. Ainda mais aqui por dentro, na interna da 112. Aqui sim vai ficar filé do ouro, rapaziada. Eu tinha mostrado pra vocês num vídeo aí que a gente tinha comprado o acústico aqui pra dentro aqui, rapaziada. Então vamos tá fazendo isso agora. É, e também deixa nos comentários aí que cor que vocês acham que a gente deve pintar esse motor aí, rapaziada. Eu já pedi opinião de vocês aí, mas quanto mais opinião é melhor, beleza? Nossa ideia é pintar de azul dos cubos, rapaziada. Vamos ver. Botar esse azul ali no motor, com as tampas prata. Não sei, mas deixa nos comentários o que vocês acham aí também. Toda ideia é bem-vinda. Ainda toda vez que eu venho aqui, rapaziada, pra ver o motor, ainda fico impressionado com o capricho da mecânica Maia, com essas mangueiras e fio. Olha só que coisa bonita, cara. Mano, você tá doido. Eu ainda... Toda vez que eu vejo aqui, eu paro pra ficar olhando. Rapaziada, a gente decidiu... Deixa eu mostrar ali pra vocês. A gente decidiu usar esse... filtro com alumínio, porque o alumínio protege para não passar calor, né, galera? E também para dar claridade no motor. Quanto mais claridade no compartimento do motor aqui, é melhor se a gente precisar fazer alguma manutenção, se a gente precisa ver algum vazamento, entendeu? Então é para isso que a gente decidiu também essa parte de alumínio ali, essa manta com alumínio. Mais por causa para não passar calor e por causa desse reflexo que o alumínio passa para cá, né? Ele fica bem clarinho. Aí, se a gente pintar o motor de azul dos cubos, que é um azul bem escuro, ó, vai ficar mais escuro que a parte do motor. Então com esse alumínio vai dar aquela claridade boa, entendeu? Olha aí, galera, como é que tá ficando, ó. Bem isoladinho, ó. Agora sim, mano. Agora vai isolar o que não tem pra isolar aí. Esse filtro aqui é bom, rapaziada, com esse alumínio aqui, porque ele não tem como passar calor pra lá, mano. E vai refletir bastante pra cá, então. A parte do motor vai ficar bem claro, fazendo bem a forma dele aqui. Hã? Tem aquela cromada, né? Ele foi buscar. Já comprou? Ele foi buscar. Alguém foi buscar? Aí, galera, vai ficar chique e bacanizado, hein? Quem não sabe, a... Não sei se toda 112, 113, passa bastante calor lá pra dentro. Essa aqui mesmo passava bastante. Olha que ela já tinha uma isolação tipo assim, ó. Mas mesmo assim, os pelos das pernas quase queimavam. Galera, a gente já botou toda a manta aqui, rapaziada. Agora o que foi? O que acontece? A gente comprou uma fita que ela é de alumínio mesmo, rapaziada. Quer ver? Deixa eu colar aqui e vou mostrar pra vocês. É uma fita de alumínio, própria de alumínio mesmo. Então, nós tá fazendo esses acabamentinhos aqui agora. As emendas, entendeu? Deixar bem... bem filezinho. Olha só, rapaziada.
Ela é alumínio mesmo, mano. Bem da hora essa fita aqui. Meio carinho, mas... mas vale a pena. Fica, fica padrãozinho FIFA, né, rapaziada? Nossa, parece que é uma peça inteira, entendeu? Então é isso aí, galera. Vamos colar pra... deixar padrãozinho. Vamos parecer as emendas. Pronto, galera. Olha só, rapaziada. Já fizemos a parte da isolação aqui, ó. Os parafusinhos que a gente prendeu com parafuso. A gente escondeu tudo com a fita, as emendas, tudo com a fitinha. Ficou bem legal. É, não é lindo, né, galera? Não fica um trabalho lindo porque fica tudo amassadinho. Mas também isso aqui não é tanto pra beleza, mas sim pra não passar o calor e dar claridade no motor. Galera, aqui atrás antes já não dava de ver mais nada. Agora já, olha só como tá bem claro o motor aqui. Isso aqui, rapaziada, foi minha ideia, foi uma ideia da, lá dos meninos lá da mecânica Maia, rapaziada, dos irmãos Maia lá, que deram a ideia. Ó, se vocês forem pintar o motor de escuro, que nem o azul do cubo que a gente tá querendo pintar, vocês têm que deixar alguma coisa clara aqui. E seria bom vocês colocar aquela manta com alumínio. Então essa, mais uma vez, a mecânica Maia dando uma força pra nós, né, rapaziada? Que isso aqui foi ideia deles, mano. E ficou legal pra caramba. Agora vamos lá pra dentro, rapaziada, da finaleira lá no painel. Vou mostrar pra vocês. Galera, a gente teve mais uma ideia aqui agora, quando nós tava mexendo nos bancos. É, nós vamos usar esse tecido do banco ali, ó, do meio, do central. Nós vamos encapar aqui também. Só que o que foi a nossa ideia aqui agora? Pra dar um acabamento mais da hora aqui embaixo, a gente pegou essa ripa aqui de... essa barrinha, esse perfil de para-raio de alumínio. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer moldar ele bem certinho aqui embaixo, ó. Pra tá botando o pano marrom por baixo e essa chapinha de alumínio tiver fixando ele e dar um acabamentinho bem da hora. O que a gente vai fazer? Vai deixar esse cromadinho, entendeu? Vai ficar top. Vocês vão ver no andamento aí. Então eu acho que essa nossa ideia gambiarra aí, acho que vai dar boa, galera. Vai ficar filé. Como eu falei, galera, a gente vai botar aquela chapinha de alumínio, cada uns 15 centímetros a gente vai botar um parafuso, entendeu? E aí agora eu vou fazer a dobra bem certinha ali pra jogar pra lá, rapaziada. Vai ficar filézinho. Eu tô achando que nós estamos na profissão errada, galera. Olha aí, ó. Estamos fazendo a instalaçãozinha da chapinha de alumínio com o tecido já. Ah, galera, além de dentro aqui, a gente tá fazendo umas coisas aqui também, rapaziada. Olha onde que a gente adaptou o filtro de ar, rapaziada, ó. Pra quem não sabe, o original da Scania, ele vem por aqui, ó, né? Aqui, e a boca fica aqui. O que a gente fez? Pra nós fazer o quê? Pra nós botar a calçaria um pouco mais pra frente, o que a gente fez? A gente tirou o filtro de ar aqui, ó. Reduzimos ele, reduzimos o cano dele e deixamos ele aqui embaixo, rapaziada. Eu, até na minha opinião, ficou até mais da hora, galera. Beleza? Uma coisa mais aí que a gente fez, tá atualizando pra vocês aí. Galera, é o seguinte, rapaziada, vou encerrar esse videozão de hoje aí por aí. É, não vou nem mostrar pra vocês como é que ficou, porque a gente já fez muita coisa a mais aqui na 112 que eu não quero estar mostrando hoje, quero mostrar só nos próximos vídeos. Mas eu posso dizer pra vocês que ficou muito da hora, mano. Agora essa parte aí do encarpetamento do chão, do forro do assoalho, do feltro no motor, também ficou tudo prontinho, galera. E a gente já fez muita coisa mesmo, que vocês vão estar vendo no vídeo aí, nos próximos vídeos, porque eu vou estar atualizando vocês. Mas é como eu falei, galera, a gente não consegue estar gravando passo a passo pra vocês, porque a gente faz muita coisa ao mesmo tempo. Que nem as partes dos bancos, a gente faz a parte à noite, mas eu vou estar gravando também pra vocês mais um pouco. Então é isso, galera. E também, eu falo bem a verdade, eu nem gosto dessa enrolação de ficar, cada coisinha que vai fazer um vídeo. Eu gosto de pegar, fazer um monte de coisa e mostrar pra vocês, entendeu? Senão fica muito enrolado e eu não gosto disso aí. Eu gosto de pegar, fazer, mostrar pra vocês e show de bola. Mas eu quero a opinião de vocês. Vocês curtiram ou não curtiram agora a parte do assoalho da 112 ali? Deixa nos comentários o que vocês acharam aí do nosso trampo aí, nossas gambiarras. Beleza, galera? Então pra você que ainda não é inscrito no canal, seja bem-vindo, venha fazer parte da nossa família. Se inscreve no canal aí, deixa aquele likezão pra estar nos fortalecendo. E segue lá no Instagram, que lá no Instagram vocês já estão sabendo como é que tá ficando 112 por dentro, porque lá eu atualizo vocês, hein? Beleza? Então segue nós aí, vai estar aparecendo na tela. Galera, tamo junto, até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, tamo junto, galera. Valeu!